Quebra. Já da escada aí, Ash. Aí sim. Drone preparado. Carregando munição! Toc, toc. Boa munição! Escuro. Encontrei uma boa pista. Ativador pronto e ativado. Granada atordoante. Plantando C4. Vinte segundos. Restam 15 segundos. Segundos, mano. Restam 10. 5 segundos restantes. Vocês acharam uma bomba. Derrubei, derrubei.
Tô indo, amor. Resta um último agente aliado. Sai agora mesmo. Eles te avistaram. Foi instalado com êxito. Desativador localizado. Proteja as bombas e desabilite o desativador. Resta um inimigo. Vão te detectar se continuar nessa zona. Sua posição foi comprometida. Oh my god. Ele não morreu, meu. O desativador foi desabilitado.